Pessoa que em qualquer acontecimento ocupa ou desempenha papel de destaque. Nossa igreja tem valorizado e incentivado as iniciativas dos leigos como agentes de evangelização. O documento de Aparecida, número 214, afirma: é um sinal de esperança o fortalecimento de várias associações leigas, movimentos apostólicos, eclesiais e caminhos de formação cristã, comunidades eclesiais e novas comunidades que devem ser apoiadas pelos pastores. Estes ajudam muitos batizados e muitos grupos missionários a assumirem com maior responsabilidade sua identidade cristã e colaborar mais ativamente na missão evangelizadora. Nas últimas décadas, várias associações e movimentos apostólicos negros desenvolveram forte protagonismo. Para abordarmos esse tema de maneira mais frutuosa, vamos receber nossa procissão de entrada. São eles: OBS, Obras, Vocação Sacerdotal,
pois todos fomos batizados. Entre vocês duas, cada vez alguém, eu confio em que hoje
E o nosso trigo nessa leitura se lembra disso. Essas questões não podem ser respondidas, né? Mas podemos só ler. Vejam só as questões. Nós vimos que muitas pessoas em nossa paróquia, né, se empenharam para entender os movimentos. É a causa de uma também, a sua adoração surgiu. Hoje nós temos tantos movimentos aqui, né? O pessoal de Fernando, o pastor Alcatelete, o pastor Alcatelete, enfim, tantos movimentos, eles estão tem porque alguém teve ideia, alguém teve iniciativa de fundar. Imagina que repensa todas as catequias resolveram não mais trabalhar com a catequese. E aí a pergunta é, como tem sido a nossa participação nesse movimento? Todos esses movimentos, como tem sido a minha participação nisso? De qual vez eu passei? Segunda pergunta, sentimos-nos verdadeiramente membros do povo de Deus? A gente fala assim, a palavra do sacramento está fazendo 130 anos, eu sinto que sou eu. Eu me sinto como parte dessa igreja, eu me sinto como parte dessa paróquia, eu me alegro com essa paróquia, ou simplesmente não, não há nada mais. Então, para que você leve para lá, que sua caixinha, que sua caixinha, ou nós sempre esperamos que os outros realizem as tarefas por nós. Eu não tomo iniciativa de alguma coisa, eu sempre espero que alguém faça para mim. 3. O que eu posso fazer para melhorar a minha participação na igreja? O que eu posso fazer? E 4. Quando eu faço outros, não dou minha opinião ou não participo, esperando sempre que os outros falem por mim. Depois participamos de reflexão, participamos dos encontros que tem. E quando tem uma pergunta, sempre vou falar. Da minha ajuda, na vista da minha participação dos movimentos que eu atuo. Eu falo para nós, espero sempre alguém fale para mim. E tem uma notícia boa para nós, que o nosso organismo, nosso corpo, nós temos um membro que não funciona mais assim, né? Para funcionar, né? Nós temos, por exemplo, o nosso organismo, uma apêndice, né? No final sim, o intestino, uma apêndice serve para quê? Para nada, né? Serve para mais que apendicite, porque nossas histórias você pode até morrer, né? Com a crise de apendicite. E quem teve apendicite fala, dói demais, né? Então a bênção é como não serve para nada. Como não serve para nada, né? Para a máquina para a gente vai lá e arranca aquele apêndice, não é isso? Arranca, tira de fora. E dentro da igreja, o homem se recusa a funcionar. E em nosso meio, ele se recusa a fazer o trabalho que quer. Mas não tem que pensar assim, a igreja fica fora, Deus manda embora. Aí Deus não nos dá. Por mais que a gente não queira assumir nosso serviço, por mais que nós não queiramos ser anjos da igreja, mesmo assim, Deus não nos abandona. Porque ele confia ainda. Ele é a posse da criação. Nós somos criaturas desse Deus. Nós somos membros dessa igreja. E se você, né, está me ouvindo, você ainda não encontrou esse caminho, não encontrou a sua função, a sua vocação na igreja, não encontrou ainda o que você pode participar, saiba que Deus tem que estar esperando. Ele te espera, ele te respeita, ele respeita a sua fé. Mas não se esqueça, ele espera você, você está lá. Você seja o servo fiel. Você pode dizer como isso aqui, né? Eis-me aqui, Senhor, para fazer a tua vontade e para cumprir o seu amor. Repete como forte. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor.